Galera, o negócio é o seguinte, estamos de volta com a Fazenda Ponte Funda aqui no Farm 22, hoje trazendo para vocês o episódio 54 e eu tô sendo atingido por um fardo voador. Por que tu tá me agredindo, homem? Que violência é essa, Aracaquático? Eu sou a capivara. Eu sou a capivara. Cui, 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 cui. Mas é um palhaço aquático. Você viu que até o rato aquático, o farm tá. Como é que é? Censurando ali, ó. Censurando, tá aquético. Aquético. Então, é porque no final é tico. Sério? Não pode escrever tico? Não, Poxa, vamos tentar tico. fazer. Sério que não pode escrever E aí? tico? Como é que é? É T, né? Vamos ver se vai dar. Será que não podem escrever? Não, mas não pode ser. Ah, deu. Não, não, Escrever aqui deu. no coisa. Mas de por que que no nome não dá de ponhar? Não, mas tá aceitando sim, ó. Olha lá. Pra mim, não. Pra mim, a hora que eu boto o T, ele aparece um E sozinho. Ai, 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 isso é porque a preguiça dos funcionários tudo trabalhar. Falando em funcionário, Pia, que preguiçoso que tava aqueles homens do mod follow. Esses homens não queriam trabalhar. Onde é que tu foi, amigo? Não tô te achando. Tô tentando mudar o nome aqui. Ah, Botar um T maiúsculo só pra ver. Ter um de tesão. tatu? Tesão? É, não dá, não dá. Não Mesmo se eu dá, botar um aquático. tesãozinho, não vai. Ah, Não, não, tesão. palhaço. Não, igual eu tava falando, piada, nossos funcionários lá se embananaram tudo, não quiseram trabalhar, a colheita foi boa, só que deu esses negócios pra nós, né? É, deu bastante, né? Eu aproveitei bastante. Verdade, até a hashtag vai ser uma hashtag pros funcionários que foram vadios, piada, me ajuda numa hashtag aí pra hoje. Esses funcionários. Ai, ai, ai. Eu tô tentando trepar aqui, mas tá difícil. Hashtag pula-pula, então. Adianta que eu Eu que sou faço. acostumado a trepar aqui, não. Aí, ó, consegui. Aí tu tem que pular pela frente, eu acho, né? Aí, ó. Por que que Ixi, lascou. tu Aí. consegue ou não? Tem que pular pela cabine. Ah, mas tem que. Sobe, homem, para de bugar. Oi! Aqui, ó, vem na viradinha. Mas na hora que eu consigo trepar o. Ai, pulei. Aí, ó. Ah, não. Oh, Aqui. ficou esquisito essa palavra. A hora que eu consigo trepar, eu caio. Aqui, ó. Agora nós estamos aqui em cima. O cabelo tá cheio já, não, né? Tá cheio já. Tá lotado? Tá cheinho, 100 mil litros de canola. Meu Deus do céu, e fora da bazuca isso ainda, acho que sobrou, Zé. Bazuca tá em mais 100 mil litros de canola ali. E ainda tem mais as cortadeiras que tem um pouco de grão ainda. Nós vamos ter que esvaziar então, homem, se tem os grãos lá em cima. Bora reunir já as colheitadeiras que estão todas espalhadas aí. Já vamos ajeitar essas Vamos. coisas lá, Zé. Deixa eu dar um tabizão. Vamos levar elas já pra sede, Pia? Acho que não precisa, Sebastião. Deixa eu ir lá na lavoura. Na Olha aqui, lavoura? ó. Jundirzona dos Pimentinha aí, ó. E agora só Yeah. faltou o 7J e a bazucona lá. Opa, você viu que. Verdade, homem do céu. Eu não botei os Tu mods. Tivesse não espalhado, botou dava pra os nós mods, comprar. homem! Não acredito! Os mods que eles lá que o Oni mandou pra nós? É. Tem que comentar sobre isso, Piazada. Pra quem tá perdido nos vídeos. Chupa! Tá no mod, tá. Chupa! Igual eu comentando, Zé. Teve um vídeo que saiu no sábado, né, Pia? Esse vídeo que tá saindo domingo, né? Saiu no sábado, nós fizemos uma apresentação desses mods. Só que tinha um que não tava funcionando e que nós vamos apresentar amanhã, foda. Isso é um mod brasileiríssimo, igual os brasileirinhos. Chique que tá, homem. Aí sim, cara. Ô, tá aqui, eu já vou comprar, Zé. Quero Qual nem saber, já vou comprar. o deles? Só fica olhando lá que você já vai ver. Jandirzão? Jandirzão? Fica olhando lá pra você ver. Ai, meu Deus, pesado. Ele vai colocar o Chonder. Legal. Eita, travou meu jogo, né? Ah, não, eu que não apertei no botão. Ah, Meu Deus do céu, apertando o botão, ó. não. Apertei o botão errado. Eu achei que tinha travado o jogo, homem. Ah, como é que ele vai guardar se tem grão aqui dentro? Pera aí, você já vai ver. Ah, já sei o que tu vai fazer. Pera aí. Ah, ele vai comprar o conjunto dos Pimentinha! Eu sabia! Oxi! É ou não é? Oxi! O bazuca fugindo indo embora, meu! Eu que não vou trabalhar! Por que a bazuca tá indo pro meio dos matos? Olha lá onde que tá, meu! E se mandou embora! Tô. Nem vai cair dentro d'água! Socorro! Dá pra ativar a velocidade? Deixa eu colocar aqui Ih, velocidade. caiu dentro d'água, Zé! Ai, não, mas como que ela foi pra lá? Mas não sei, olha lá, dentro d'água, olha lá! Cadê? Sumiu aí pra dentro d'água, você abaixa aí pra você ver. Mano, não vai? Com o mouse, pega com o mouse Meu e a. Deus do céu, a bazuca anfíbia, homem!
Ali, ó. Alguém me explica? Ah, não. Eu acho que nós temos que atualizar o física pra quê, pesada? Física pra quê? A bazuca anfíbia, a bazuca perereca, gosta de ficar na água. Ah, não, a bazuca perereca deu uma vontade agora. Não, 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 não. Física pra quê? Eu vou mandar a hashtag de hoje pra física pra quê, homem? Fazia tempo que eu não mandava física pra quê, Mano Farm? E tinha dado física, já a gente falou, vamos botar física pro Crazy parar de ficar falando física pra quê e estragando os marketing dos nossos jogos, né? Mas que não adianta, não adianta. Volta igual. Eu redefini, olha ela caminhando de volta. Ela tá fazendo um passeiozinho, Zé. Cadê ela? Olha lá, vou ficar paradinha aqui, ó. Eu vou engatar ela aqui, ó. A bazuca tá possuída, homem! Que é isso, Olha lá, eu chegava, vai. Vê se ela não vai parar um trator também, com o trator parado. Vai se Não, ela me... tá engatado já, não empurra. Meu Deus do... Opa, isso daí não é coisa, não é coisa dos... Não. Acabar, meu. Lembrei daquela música lá. Tá ligado? Aí, Zé, tá aberto a linha. A Class já tem aí, ó. Quiser puxar a Class, eu vou buscar de Vamos, um dia vamos. dos pimentinhas pra fazer o kit, cara. Piazada, as pimentinhas tão forte, a nossa fazenda tá ficando forte também. É, Ai, os serve olhos. pro pimentinha. Salve, lembrando, agradecer o Gustavo lá, que seguiu nós no Insta esses dias. Nós tínhamos gravado com o trator deles, aí ele seguiu nós lá. O Gustavo, gente fina demais, pesado. Mas, ô, gurizão, gente boa, homem. Ele estava aqui perto da minha cidade, 40 km. Homem, se aquela hora o cara tivesse em casa, era de passar lá e incomodar os caras, né? Então, eu tô sem meu celular aqui, senão eu ia tirar uma foto, cara, do conjuntinho aqui. Pô, eu vou tirar uma print, uma foto e vou marcar eles no Insta lá. Vou Quero ver marcar? se eles vão. Piazada, faz o seguinte: tira um print de nós aí no vídeo, marca o Fost, marca o Crazy, marca os pimentinhas aí, pesado de casa. Vamos lá, vamos fortalecer, pesado. Ajuda nós aí. Marca todo mundo aí com aquelas musiquinhas lá de agro aí, ó. Ah, oh, Xexênia! Olha, ó. Ô, Xexeninha. Chama, filho, chama! Ó, esse aqui mereceu marcação, Fost. De fé, cara. Ô, mas ficou muito. Ô, essa bazuca é muito linda. Meu caralho. Ela, não, Série o Copa. teu baralho não, mas a bazuca é bonita. Série Copa São José. Isso aqui é edição especial da Copa do Mundo, né? Tamina e Que waka waka tesão, né? e. Minha, Não, mas essa é de ah. 2010, homem. Puxa, Nossa. puxa mais pra frente, Zé. Eu lembro do waka waka até hoje, pra tu ver como é que estamos ficando velhos. Aí. Aí, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. O que que tu quer fazer? Eu quero bater uma print. Ai, que gostoso. Ah, tu quer tirar um picture igual. Nós ainda não fizemos nosso grupo de foto que nós falamos pra pesada que nós ia fazer, Zé? Lembra Pois é. que nós dizemos, nós falamos assim, pesada, nós vamos fazer um grupos. Cadê o grupo? Até hoje não fizemos grupos. Como que era o nome do grupo mesmo que nós ia fazer? Era o. Tu não lembra, Zé? Não lembro, não lembro o nome. Não era os guri? Não, os guri era sério, Não era palhaço. os guri do farm que nós falou que nós ia fazer um grupo também dos guri do farm? Eu nem lembro, cara. Pior que de verdade mesmo, não lembro. A gente vai fazer o grupo os nene do farm. Os nene. Cara, o único problema aqui, ó, tô tentando tirar uma print. É. Pegar a John Deere, a bazuca e as coisas ali. É, tu vai ter que contratar um drone pra ti na fazenda, Faixa. Palhaço. Vai ter que chamar assim e falar de imagens aéreas. Pega teu helicóptero pra tirar foto. Zé, peraí, vai pra trás, vai pra trás. Opa, Volta de novo, eu só vou opa, opa, tirar uma thumb aqui, opa. peraí. Lavar Uma minha máquina que é printada. bom, tu não quer, né? Não. A cor disso. Chupar um prego também você não quer. Só se for enferrujado. Caralho. Vou deixar o meu na chuva então, É. É aí na. louco. No tempo, ver se enferruja a É isso que cabeça. tu tira uma tábua da casa pra dar um prego pro homem. Oh, mas e o meu cabeça bitola também, ó. Não sei, 8 mm a bucha? 19 por 36, aquele Deus o que livre, essa crava até segura. ó. Que se crava e segura até ó. Ah, não quer descarregar, né? O quê? A máquina? Ué? Vou ter que apertar ele. Não, né? Não tem pra. Ah, num Não. buraquinho aqui, bem no cantinho entrou. Meu Deus do céu. O que foi? Que foi? Que foi? O que tu falou, Da homem? bazuca no cantinho? É isso que volta o primeiro player e censura essa parte. Pai. Chamando mais rodinha da cadeira. Que... Ai, pra frente e pra trás, bem na hora do nene. Tá fazendo os gravation aqui. Vai ver se pode. Essa case ficou muito filé também, cara. Ficou, piá.
São José Industrial Artilheiros do Agro. Ah, Foch, relembrando, o trator que a gente ficou de apresentar ontem, pesado. É, não sei, nós vai usar aqui na série, será, Pia? Ou por enquanto não? Dá de usar, dá. Ó, esse nós vamos usar. O John Deere já é certeza. O John Deere vai ficar peça bazuca. Aí, vamos ver o que a galera vai dizer aí. Nós tem aquelas bazuca que é GTS em cima GTS. dessas, essas que nós temos, que vai ser a mesma capacidade, porém vai mudar a cor e vai mudar, né, ali a bazuca. O que dá de fazer? Dá pra gente comprar o Fendt pra nós plantar, como dá pra comprar o Fendtzão e deixar ele, comprar aquelas bazucas e deixar naquelas bazucas lá, pra puxar as duas Tamaguá. bazucas, com aquele Fendtzão no lugar desse case, entendeu? É o Fendt do como fala? Tentrim? É, né? Bitrem. Trentim? Trentrim? Como é que Ah, fala o sobrenome Tetim. do homem? Me fugiu o sobrenome do homem agora. É Trentim. O Eduardo lá, né? Ele tem o Tetinha. Fendtzão. Bom, o pior que a da Fendt é um dos poucos que tem aí, né? Agora. Pois é, o que, que tu acha? Em vez de deixar o casezão ali, nós botar o fentezão ali, nós compra qualquer coisa, compra outro case e outro. O Na meu. verdade, nós podíamos comprar uns diferentes, mas podia comprar um 8R pra plantar também, né? Botar só tudo diferente, né? Nas bazuca. Nas bazuca. Nas Beleza, bazucas. plantar com bazuca. Ainda mais agora que nós estamos. Oh, mas o case esqueceram do freio na fábrica. Para! Olha! Aquela. Pois é, Não mas eu acho para, que não homem! é. Acho que não é o case, eu acho que é por causa das bazucas do peso, é a física do jogo. Desengata aí que eu vou engatar o John Deere, só pra ver se o John Deere vai parar. Lá vai. Meu Deus, a bazuca tá andando! Deixa eu engatar ela aí, homem, senão ela vai andar sozinha. Ah, é. Pelo menos o John Deere tem freio, agora que. Ih, agora lascou. Por quê? Esse case não tem freio. Ô Zé, desliga esse giroflex aí que tá me tonteando e tá pesando o jogo pra mim. Agora lascou, meu céu. Se a bazuca já anda sozinha e esse trator não tem freio? Que conjunto que ficou? Conjunto chique, Nortimus. Ó, 8, 10 por hora, vamos ver. Pisei no freio. Porque tá segurando, ó. Que segurou. Tô te falando que é o case? Ó, aqui também, ó. É o case. É. É o Deixa case. eu fazer um teste. O John Deere aqui tá pesado pra ele, As mas ele lonas tá de freio puxando. ficaram lá em Curitiba. Tem que ir lá buscar depois. Ó, Ó. 17 por hora, 18. Nossa, tá pesado, homem. Contigo o case puxa bem a esquina. Tô te falando, o case é diferenciado. O case não, o John Deere. Ok, é, não, é. O John Ó, Deere, o case é eu que tô. Zé, 30 por hora, vou frear. Ó lá, tá segurando, ó. Ele não tá segurando de ver, tipo, ó. Mal contigo que eu demorei pra segurar, ó. Então? Ó, Ô será que. louco, velho, com as rodas travadas, Eu ia homem. te falar um bagulho, será que vamos levar esses grãos direto ali no silo da Cabazuca? Ou vamos Cara, escoar pro nós vamos. caminhão? O caminhão tá cheio, tem que descarregar o caminhão, né? Pois é. Ó, o que tem aí? Que tu acha, cara? Eu não Será acho que tá. nada, se eu acho, já tem dona. Ainda acho que não tá na hora. Vamos fazer o seguinte, vamos descarregar. Zé, vamos fazer o seguinte. Vamos descarregar lá no silo nosso, por enquanto, essa canola. Vamos deixar lá, por enquanto, ela. Aí, quando a gente tiver aí com outro campo, a gente vai comprar lá um outro. Vai comprar mais um caminhão. Que aqui eu quero plantar milho, aqui onde nós estamos na colhendo uma canola. Sim. Aí nós vamos comprar um outro nove eixão desse aí, de 100 toneladas. Aí nós podemos fazer a venda junto e a renda, entendeu? Ah, entendi. Meu Deus, essas buzinas de bicicleta. Ô, louco, minha bicicleta nem tem buzina. Que ofensa. Caralho. Tu não é Lá, bicicleta de verdade. é. Tem que colocar aquelas que faz assim, ó. Plim, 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 plim. Aí é uma bicicleta Monark. Chique. Eu tinha uma vez uma que tinha a campainha, mas nem um palhaço com a Ah, campainha. quando eu era pequeno, Pia, tinha um bagulho que tu colocava no guidão que era igual a numa moto. Tu fazia assim, ele fazia. Ele dava um ronquinho assim, tá ligado? Eu tinha um desses. Aham, uhum, eu sei. Eu andava bem Ó, palhaço. segurou e não bateu. Bateu? Não, na verdade eu fiz errado, cara. Tem que manobrar por causa do caminhão. Eu já Esse aí, se tu vou botando aqui. conseguir, Esse aí, se tu conseguir descarregar. Oh, não Eita. precisa levar o junto. Esse aí, se tu conseguir descarregar aí dentro, aí, viu? Já tá indo. Que bagaça, bazuca, né? E lá, né? Essa aqui Eu já foi. vou abrir os canos aqui já. Nós temos que fazer agradecimento especial pro Alemão FS, que anjou pra nós, e o One FS. É os homens que mandaram os mods pra nós aí, pesado. Confira os canais deles aí também, mas o do YouTube, tá?
Vou verificar o canal dele então. Canais O deles. One e o Alemão. O Alemão do FS. E o One FS. Fala One, mas eu falo One. One. One, two. Ah, ele One, fala two, três, inglês, né? quatro. Sou papiro doidão. Bora. Palhaço. Aqui foi, P. Agora é só trazer o. O O Scania. Scania. Levar um fardo pra junto. Vai que cedo vai qualificar. Nós já estamos com 5 dias. Falando, ah, né? Vai organizar essa fazenda. Começou a coleta, normal, não foi nada. Arrumando o vídeo de hoje, Zé. Bora. Vamos. Eu não sei quantos minutos tem. Vamos organizar isso aqui. Vamos fazer uma ajeitadinha. Já guardar essa canola aí. E Deixa daí eu deixar o vamos trator pra cá, pegar. né? Adianta levar pra lá, mano. Eu tô Deixa eu levando pra lá. deixar, beleza. Qual como eu tô te mato? Deixa eu voltar pra cá. Ô Zé, volta com a bazuca e fica aqui porque depois eu vou descarregar o caminhão. Vai sobrar uns 400 litros ainda naquela bazuca ali. Aqui é bazucas. Deixa ela aí depois pra retirar o resto pra não guardar aqui. Cadê você? Não dá 4x4? É o quê? Welcome to the. Palhaço. Desculpa, eu Vamos sou descarregar emocionado. aqui. E daí vamos organizar as coletadeiras. Se você quiser trazendo elas Tô já aqui na trazendo, sede, tô trazendo. deixa elas aqui na sede, que daí vamos lavar elas já. E daí a gente vai pegar e já ir guardando todas as plataformas lá e deixando elas sem as plataformas. Vamos lá. Vamos deixar sem as plataformas porque nós vamos ter que colher milho depois, né? Vamos lá. Amanhã é dia 30 ou dia 1º? Não, pera, não vai até dia Não, hoje é dia 29. Eu 30. tô viajando. Não, hoje é dia 29. Amanhã é dia 30, palhaço. Não, o dia que tá sendo o vídeo, Hoje. dia 30, palhaço. Então, dia 30 é domingo. Dia 1º é segunda. Ah, é Hoje é feriado, domingo. tá certo, né? Então falta mais 23 dias pro nosso lançamento de farm. 23. Olha que chique. Palhaço, homem. Apertei Q pra descarregar. Acho que é farm 15, de certo? E vai soltar os teus reboques, tudo que tiver aí vai. Eu vou trazendo pra cá, que a mano organiza depois, tá? Por enquanto é só frete. Só entrega rápida aqui. Por Transportes. enquanto, o que nós mais tem aqui é canola. Granola? Poxa, nós já tinha produzido. Ah, você descarregou canola antes, né? Sim, eu coloquei agora há pouco da bazooks da dos pimenta. Não, não é pra levar os fardos junto. Fica aí, fardo. Aí, fica aí. Então vai dar uns 227.800 e poucos litros Será? de canola. Vai dar mais ou menos isso aí. Pô, deu bastante canola, né? Produção, Dois caralho, um campo titãzão só. indo vender canola. Oxe, a cascavel que vou matar. É louco, mas vai Ah, matar a passei em cascavel. cima. Olha o Ibama, palhaço. Então senta em cima dela, então. É louco, é louco. Domina cobre, senta Lá em ele cima mil dela. vezes. Olha que É bom. filé, ó. Eu descarrego as duas bazucas ao mesmo tempo, Filé é bom, mas tá ó. muito caro. Não dá mais de comer. Palhaço. Preços foram Olha lá pra que cima. top, hein? Mas é, olha que top, Zé. Literalmente. Quê? Palhaço. Olha que top descarregando aí, ó. Eu descarrego, eu encho o caminhão aí com as duas bazucas ao mesmo tempo. Uma Deu bem? carga da bazuca cheia dá um caminhão cheio. Tá, né? Eu tô chegando com a case aí. Eu só vou fazer a volta aqui, ó. Deixar uma atrás da outra. Vai faltar só a classe? A Clesis. Clesis. Ah, não, lembrei da época que eu e o Foguinho fomos expulsos da RC lá, que eu te contei a história que ela fez. Meu Deus. Ô, Olha cor. isso. Não posso contar isso, que isso dá problemas contra os youtubers. Quanta risada aquele dia. Ai, Não, não, só pra vocês mesmo. ai, ai. É, Ó, Zé. Fogu, oi. Quiser pegar com a bazuca ali. Ah, você tá vindo com a. Tô vendo, cara. Deixa quieto, deixa quieto. Alexion. Alexia! Desligar lâmpada! Meu Deus! Misericórdia! Alexia, que Lexion, Quem não não lembro da Alexia. sabe aí. Pra quem não sabe, pesquisa aí o meme lá. É, só pesquisar mesmo e sou crase. Graze Gamer! Oh, você que é o pai do Graze Gamer! Ah, eu. Olá, pessoal! Sou eu de novo! Fique com Deus! Esse cara é muito massa, né? Esse cara eu queria conhecer algum dia, velho. De boa. O cara deve ser muito gente boa, Cara, eu ia pedir pra ele fazer uma escultura no pau. velho. Escultura de um mini foste de madeira. Já pensou que massa? Não, escultura no meu. Ô, louco, mas daí eu nem precisa nem de madeira. Dá pra fazer com graveto, pai.
Caralho, tu já viu então, né? Não, não, tá, tu, verdade, tu mandou assim a foto lá no dedinho. Ô, louco! Fica revelando aí, caralho. Ô, nada pra falar, desculpa. Ô, o que que as pessoas vão achar que nós Ah, somos, não era cara? pra Mandando falar, foto Pia, eu de esqueci, homem, eu porra. esqueci. Oh. Caralho, tu já se entregou esses dias no caminhão, nos vídeos, agora tu falar que tá Não, mandando foto agora de eu te tipo. Ah, entreguei, não. agora é diferente, agora é diferente, Não, agora eu mas te entreguei. quem recebeu as fotos foi você, não fui Ah, tu eu. que manda? Tu falou o quê? Então, mas é do Tico. O palhaço tomando banho é aquela viruguinha assim virado pra baixo. Mas é um animal mesmo. Esse que você trola o teu amigo e tira foto do dedão do Dando pé. dedão. Esse que ele coloca o dedo do pé ainda, né? Palhaço. Caralho, mar de dedo, viado. Ah, não, é muito palhaço agora. Como que fala? As definições de broderagem Ó, foram galera. atualizadas. Galera, nós não somos o que vocês pensam que é, Nada, nós tá somos zoando. mulher, beleza? Nós só Lembrando, se bobeia. nós só se bobeia. E assim, pesado. Pra quê? Pra nós dar risada. Ai. Igual a Não, gente mais fala, massa. nada contra quem gosta, né, Pia? Não, mais massa foi aquela vez no Souza Forte. O cara tava bem que nem aquela bichona lá no jogo. E o cara falou sério, caralho, mano. O mais engraçado, ó, pesado que não entendeu. No The Force tinha uma mulher de três pernas, que era um bicho, né? Só que eu na hora não me toquei de falar uma mulher de três pernas. Não, eu falei, quero tomar banho igual aquela bichona ali na frente. Aí os pesados fizeram meme com isso. E eu falando do bicho de três pernas, cara. Tipo, foi muito sem pensar, tá ligado? Não foi, não foi. Tá bem que nem cabichão. Pesado não perdoa, velho. Pesado não perdoa. Não, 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 hoje em dia não, não. não dá pra vacilar, Zé. É. Ô Zé, prazer, esse aqui é meu caminhão. É, enfim. Falando em caminhão, APA, pelo que eu vi, o caminhão aí já tá vazio. Como é que vamos fazer a nossa organização aí? Porque tá tudo jogado. A pesada falou pra deixar as coisas de grama só aqui, ó, nesse galpão. Carai, que filé a fileirinha das máquinas. Olha que top, homem do Massa, né? céu. Uma atrás da outra, ó. Aí faz a Então, fila. tem uma de cada vez. Tem a Class, tem a Case, tem a Neurolander, tem a Olha lá, ó. Chandler. Eu Ah, é, começo a lavar vamos dar uma, uma lavada. outra. O sol rachando em cima do manaque. Opa, esqueci que nós Caralho, mano. tá gravando. Opa. Agora vacilei. Tá bom, vamos lá, pessoal. Vamos tirar a água aí. Zé, desculpa, mas eu vou ter que fazer essa piada. Lá vem. Tu viu o nome dessa plataforma nossa? Duros. Essa plataforma aqui é o que as gurias, meninas, gostam de ver. Pois é. Entendeu? Plataforma que ela é 60 pés, a pesada gosta dela, Não, as mãos de ver né? duros. Eu entendi, mas infelizmente eu tenho que me fazer de besta agora. Tá igual a tua placa do neurônio lá já. Vai, as colocou uma placa lá de 069, não sei o quê. Esse era o meu nove? É, do nada o número lá. Ó, bota grudar barulho nessa neurônio, né? Então, grudadinha. Ih. Ah, mas eu acho muito massa essa mangueirinha ali atrás, pra ela dar um destaque, cara. Então, você podia botar uma mangueira na tua rodinha também, andava assim, Pô, andava se desse de tacão. colocar na John Deere, eu colocava. Pois é. Se tivesse essa opção. Botar na. Nunca Ai. não entendeu o Não, que igual eu eu falei, falei. eu entendi, mas eu tô fazendo de conta que não, né? Porque. Nessas horas nós somos surdos mudo. Limpar bem a bunda do Jandir. Bota bonita essas John Deere com essa plotagem nossa aqui. Nossa, pera. Ela é bem plutinha, Ó, e nós estamos representando bem o Brasil nessa série, né, Pia? Bazuca, trator. Aqui é o Brasil, pô! Música do Veloz e Furioso, pra quem não entendeu, tá, Pia? Música que a petralhada chora. Ô, louco, fã. Petróleo, petróleo, Ô, falando em petróleo. petróleo, para tem que ver como é que tá de diesel nossos tanques. Ih, aqui tá cheio, hein? Não, tá caralho, gastou bastante a Clésia, meu. Mas um pouco vai meter meu tanque mais uma safra dessa, meu. Ah, vai. Ô, tira a case aí. Ah, não vai dar de passar. Vai ter que puxar uma por uma pra frente pra nós começar. O quê? As máquinas? Vamos botar da John Deere primeiro pra frente pra lá, daí já fica tudo em ordem. Fica mais Vamos, fácil nós. vamos, vamos, vamos. Vamos sim. Pega a John O Deere. motor já tava ligado, por que que eu fui desligar? A minha tá desligada. Da onde que é pra levar ela? Já entra aí, ó. Já entra aí lá dentro, lá. Hora de corte? É, levar a barra de corte lá na frente, lá na ponta, lá, pra nós desengatar. Tá, as barras vão ficar lá. Todas elas?
Vamos nos engatando uma atrás da outra. Isso assim, bem no meio centralizado. Nunca mais, meu. Bem certinho o tamanho da plataforma, o barracão, homem. Pois é, eu vou tentar deixar centralizado. Mais pra frente. Eita, pega, rampei o bagulho, ó. Eu tô indo devagar pra centralizar, vê se tá reto assim. Pera aí, deixa eu ver se tá. Se não tiver reto, você dá uma mexidinha em cima aí que daí ele Tá vai entrar um retinho. pouquinho mais pro lado. Não, vem mais pra cá. Peraí, eu tô Tu aretando. vai largar essa plataforma aqui assim, doutor? Eu tô aretando ela, peraí. Não dá nada, eu mexo na mão aqui mesmo. É. Como é que eu Eu vou vi baixo? mais. Ainda bem que tu não falou. Tá bom aí, tá bom. Ainda bem que tu não falou. Eu gosto de E mexer na a mão. máquina vai pro outro lado? Vai atrás A depois, né? máquina você tira pra fora do barracão Deixa aqui agora. no lado por enquanto. Agora vai trazer elas pra cá daqui a pouco. Vamos lá cá. Qual que pega agora? Class ou a Case lá? A case. Crazy? Depois eu pego a class daí. Esqueci da hashtag, pesada. Quem tá assistindo o vídeo até aqui, coloca a hashtag Case. Case. Com C-A-S-E. Não é Grazi de Grazi. É Case de Crazy. Case, não de Crazy. É case de casé. É. Não, isso que é pesado, como a hashtag KZ com Z, palhaço. Não, Zé, deixa eu sair com a máquina. Ah, vai pro lado. Olha a preguiça. Você dá uma Não. desviada. Aqui o negócio é sério, aqui não é. Aqui é Brasil, pô. Ah, é. Oh, essa É. nossa temporada tá ficando caprichada, de fé. Tô curtindo Oh, Brasil, muito. o Brasil do Sul foi massa quando eu fiz, mas eu acho que tá mais top. A filé, né? Olha que top esse rabinho daqui, da Class aqui. Parte Aí. traseira da Class. Bastante lâmpada pra lumiar. Ah, isso é verdade. Ela tem. O que ela não farta aí é iluminação, né? Pode entrar. Pecando. Entre de sésamo. Oxi. E agora, como é que eu vou fazer? Colocar as máquinas atrás? Primeiro a John Deere? Como é que vai ser? É, vamos. Você já vai entender como é que eu vou Ah, fazer. uma lá da outra? Entendi já. Pera aí, já vamos fazer, pera aí. Deixar aqui a plataforma. Agora nós fazemos o seguinte, ó. Nem vamos desdobrar, vamos deixar elas dobradas pra ficar mais legal. Ó. Põe uma aqui, daí você põe a John Deere ali. Ah, essa aqui não dobra. Nem vamos desdobrar, só. Aí. A única que dobra ali é a Class, da Alexia. E a Case também. A Crazy também? Vamos, John Deere, entra no teu buraco. Aí. Entrando no teu buraco. É o espaço dela. Pra frente, vai pra frente, vai pra frente, vai pra frente, vai pro lado. E vai pro Aí, ó. outro. Beleza. Ah! Welcome to the Desliga esse mato! giroflex aí. Desliga esse giroflex aí. Vinha descendo na 4x4. Faltou uma caminhonete 4x4 pra nós essa fazenda. Pois é, nós vamos ter que pegar uma hora dessa. E agora, tá? Aqui vai ficar as máquinas. Agora o que nós vamos organizar aqui? Vamos pensar. Vamos experienciar. Olha que filé, ficou um barracão só pras máquinas. Daí aqui, Zé, ó, o que acontece, ó? As máquinas, por enquanto que é fora de safra, a gente vai deixar elas aqui, ó. Tudo arrumadinho, entendeu? Aqui vai ser o barracão só das máquinas, não vai apanhar mais nada aqui dentro. Aí, na ponta de cá, ó. Nessa ponta de cá que sobrou esse espaço vago aqui, ó. Não sei se tu viu aqui, esse Sim. espaço vago aqui. Sim. Aqui, quando nós comprar as plataformas de milho, as plataformas de milho vai vir tudo aqui, Boa, ó. boa, Tudo boa, boa. atravessado, ó. E as plataformas de soja aqui. As quatro plataformas de soja aí. As quatro máquinas guardadas, as quatro plataformas de milho aqui. Depois nós vamos botar mais duas plantadeiras aqui. E vai ter espaço para nós guardar os tratores aqui, entendeu? Nice, very good, Antes very good. de encerrar o vídeo, Zé, só vamos mostrar como que ficou aqui, ó. Que eu Ah, é? coloquei um barracão nos últimos vídeos aí. E a gente colocou aí as implementos para mexer com fardos e com grama, tudo aqui, ó. As duas maquininhas de cortar grama, As os dois ceifadeiras. carregador, os dois carregador e a enfardadeira também. Essa aqui é da I Will, a Go Will, né? A da máquina do I Ai, Will. Will, machuca. Não consigo levar a sério. Não de mais ninguém. É, literalmente, cara. Gostou. Zé, o próximo vídeo da manhã, então, avisar pra pesada, não vai ser da série. O vídeo da manhã vai ser apresentando mods, o mod lá do nosso amigo OnFS, que é um fantezão que, se vocês quiserem, a gente vai usar aqui na série. Hoje foi dia, então, de finalizar a parte da safra, organizar aqui todos os maquinários e mostrar o bazuques dos pimentinhas aí. E fotos, isso aqui então foi o episódio 54. Próximo episódio vai vir então na terça-feira, Pia? Exatamente? Terça?
Isso daí. Isso daí, então, pesada, essa série é terça, tá? Amanhã tem vídeo, passa no canal, vídeos novos todos os dias. Se inscreva para não perder nada e se tu perder porque ainda não foi achado. Então, faça até o próximo vídeo. Fique com Deus, que Deus abençoe a vida de todos. E recado do dia, pesada. Farta 5K para 800, quem puder ajudar aí, ó. Coração. Foch tá com 62, Fostão? É louco, sai fora. Tá ou não tá? No teu canal? É, sai fora. Tá no YouTube? Tá ou não tá? Deixa eu ver aqui, eu vou até dar uma mimizada aqui Não é pra ver, que eu nem 62? Tu não lembro. 62 lá? 62, é. 90, é 62.091. Passe lá também, pesada. Fox Gamer. Se inscrever, Poxa, a bazuca! De novo, homem. ó. Meu. A bazuca, onde foi? Tá possuída. Nós vamos ter que chamar o Poderoso, acho que devorto pra benzer a fazenda. Lembra do Poderoso? Mas o que que é isso? Vamos chamar o Poderoso pra vender a fazenda? Vamos conversar com ele, de boa? Chamar ele, Vamos falar amigo, com ele no ele. WhatsApp depois. Ele vinha ajudar nós a colher aí, homem do céu. Vamos chamar o Ó, Poderoso. na moral, nós tínhamos que fazer essa fazenda pra ficar mais top ainda do que aquela da. Que o Brasil Sul, nós temos que trazer o Poderoso e o E o Portuga pra ajudar Portuga? nós a colher. E Não tem, o boa. Portuga? O Portuga tem que ser, ele tem que chegar com o trator da polícia, senão não vai ter graça, que ele era Mas policial. por quê? Fazer um beijamento. Vamos, Por meu, quê? cara. Nós Tem que temos parado de fazer, falar, tem que fazer, cara. homem. De fé. Então, temos que trazer, não adianta. Hashtag Portuga e Poderoso. Quem quer os dois homens aí? Então, pesado, até o próximo vídeo. Amanhã estamos de volta com a apresentação de mods. Fiquem todos com Deus. E tá aí o episódio 54 da Fazenda Oeuna. Alô? Nossa, não. Vamos junto! Junto a eu.